Vai. É, vamos mudar, precisa saber se tá igual. Vai descer uma só, desce rápido. Quer ver, ó? Você faz o manual pra ver? Na bobina lá em cima. É regulagem hidráulica. Vou subir nessa, só que me dá uma olhada. É sim, tem três bobinas. Vou descer em automático. Ela vai descer rápido. Desacelerou.